Boa noite. No próximo dia 15 de novembro, os imbitubenses vão às urnas para escolherem os novos gestores da prefeitura e vereadores para os próximos 4 anos. Em uma eleição de turno único, 5 pessoas de diferentes partidos ou coligações disputam a preferência dos imbitubenses. Para ajudar o eleitor a fazer a melhor escolha, o Portal A Hora promove uma série de entrevistas com os 5 candidatos à prefeitura de Imbituba. Os encontros respeitaram todos os protocolos de segurança sanitária de enfrentamento à pandemia do novo coronavírus. Entrevistado e entrevistador mantiveram sempre o distanciamento necessário para o não uso de máscaras. Bom, e a primeira convidada numa sequência configurada por sorteio é a professora Tânia Ferreira, do Partido dos Trabalhadores, o PT. Boa noite, candidata. Boa noite, internautas do Portal A Hora. Candidata, seja muito bem-vinda. A senhora poderia se apresentar, então, para o público, né, para quem ainda não lhe conhece, em 3 minutos, né, falar um pouco quem é a Tânia Ferreira, até mesmo um pouco da majoritária, né, também do candidato a vice do partido. Bem, boa noite, Kleber, boa noite os internautas do Portal A Hora, que prestam um brilhante serviço para a nossa cidade. O meu nome é Tânia Ferreira, sou professora aposentada, e sou candidata a prefeita pelo Partido dos Trabalhadores. O meu vice é o professor Janga, professor. Somos 2 professores, 2 educadores, com uma vontade muito grande de governar em Imbituba sob uma nova lógica. Eu tenho um contato com Imbituba já de muitos anos, sou muito encantada por Imbituba. Meu filho é filho de Aldo Luiz Jorge e neto da professora Jaci do seu Almerindo. Então, desde sempre eu venho para Imbituba e gosto de estar aqui. E nós estamos aí com um projeto bem ousado para a nossa cidade, porque nós avaliamos que Imbituba já tem sido governada por mais de 60 anos pelas mesmas, quase mesmas famílias. Com todo o respeito que temos com essas famílias, mas é preciso haver uma mudança de valores, uma inversão de valores muito grande. E nós entendemos que um governo participativo e popular voltado para as entidades organizadas, civis organizadas na nossa cidade, voltado para ouvir os conselhos populares, ouvir as associações de moradores, fazer um governo no sentido de cuidar. Nós estamos passando por um momento muito triste no mundo, que é essa pandemia. E é preciso ter um olhar de cuidado dos governantes e um olhar que se preocupe com a vida das pessoas acima de tudo. Esse é o espírito da nossa campanha. Nós estamos aqui com essa vontade e queremos chamar cada eleitor e eleitora para nos acompanharem. Perfeito, candidata. A nossa equipe separou alguns tópicos, né, alguns itens aí da gestão, para que a gente possa falar um a um e ver quais são as propostas, então, né, sua e do Partido dos Trabalhadores para a eleição do próximo dia 15 de novembro. A primeira delas é um tópico que até está bem em alta, né, vamos dizer assim, ou bem em evidência, infelizmente, né, graças à pandemia, mas é saúde. Quais são as propostas da Tânia Ferreira e do professor Janga para a saúde, caso venham a ser eleitos? Tá bem. Primeiro, assim, vamos ressaltar aqui que nós estamos respeitando todo o distanciamento social necessário aqui entre eu e o Kleber, né? Não estamos usando máscaras, mas estamos um do lado do outro aqui, e as pessoas que estão filmando aqui, fazendo, estão numa distância preconizada aí pela ciência, pela saúde do nosso município. Já é um compromisso nosso com o cuidar da saúde das pessoas, né? Já é uma responsabilidade que a gente pensa que tem que haver com todos aqueles que estão à frente de governo, seja em qual patamar for, nacional, estadual ou municipal.
Nós pensamos que há necessidade urgente, assim, de uma qualificação, uma melhora no atendimento à saúde da família, né? Hoje nós temos um bom atendimento, mas é preciso melhorar, é preciso ouvir, é preciso consultar todos os agentes de saúde naquilo que lhes é necessário para fazer um bom atendimento verdadeiro de prevenção da saúde da população. É preciso ouvir o cidadão e a cidadã para saber o que, que mais é necessário para que realmente a gente possa garantir saúde de qualidade e vida em abundância. É preciso, e nós achamos que é possível e vamos nos empenhar para isso, no sentido de não haver mais filas, porque ainda sofremos isso na nossa cidade. Nós também precisamos de ter uma clínica geriatra em Imbituba para que as nossas pessoas idosas possam melhor ser atendidas. E nós entendemos também que há necessidade de uma informatização em que os postos de saúde tenham todo o seu prontuário interligado com o hospital. Onde cada cidadão, quando for procurar o hospital, ele tenha lá também o mesmo prontuário e possa ser atendido. Então, existem inúmeras medidas e a saúde para nós é muito cara. E nós entendemos que tem que ser um compromisso não só do governo municipal, mas um compromisso de cada cidadão e cidadã. Para isso, nós estaremos sempre ouvindo e dialogando cotidianamente para qualificar o máximo possível a saúde no nosso município. No caso de uma pandemia como foi essa do coronavírus, a senhora seria favorável ao isolamento, como preconizava a Organização Mundial de Saúde? Nós, quando o Partido dos Trabalhadores, na época que iniciou a pandemia, nós tivemos aí um baque político, pode-se dizer assim, onde o nosso prefeito, o atual prefeito, saiu do Partido dos Trabalhadores. Bom, é uma decisão que nos cabe respeitar, né? E naquela ocasião nós fizemos um documento, o qual entregamos ao prefeito, manifestando nosso apoio às medidas, todas aquelas medidas de isolamento, enfim, de garantia da saúde da população. Apesar de eles terem saído, nós manifestamos por escrito, temos o documento que entregamos ao prefeito dizendo ser totalmente solidário a todas as medidas que foram tomadas em Imbituba no início. Porém, infelizmente, a falta de compromisso do nosso governo federal, a falta de responsabilidade, a falta de solidariedade com o povo, fez com que ao longo do tempo, e isso nós lamentamos e nós demarcamos isso com outro documento, dizendo que nós não concordávamos com o relaxamento do isolamento, a flexibilização do isolamento social, o que isso acarretaria e acarretou um grande número de novos casos na nossa cidade e ainda a pandemia não está contida. Por pressão de alguns empresários, por pressão de vários movimentos da nossa cidade, do nosso país e no estado, houve uma flexibilização e os governos tiveram que voltar e aí não foi possível garantir a solução para esse problema da pandemia. Quer dizer, nós temos um governo que dizia que era só uma gripezinha, um governo que não apostou em nenhum momento em medidas que fossem de cima até a cidade garantidas e que se fizesse isolamento social, não se teve nenhuma medida que garantisse a economia das pessoas para que elas pudessem fazer isolamento social. Tivemos dificuldade, inclusive, para definir uma ajuda de custo para essas famílias que ficaram desempregadas ou que ficaram em casa. Quer dizer, nós estamos hoje enfrentando uma crise social, sanitária e econômica por conta de um desrespeito e uma desqualificação de um governo que não valorizou a população, não valorizou os trabalhadores e trabalhadoras do nosso país. E isso refletiu em Imbituba. Isso refletiu em Imbituba, nós questionamos, nós entregamos outro documento ao prefeito, apresentando propostas que se solidarizavam com todas as entidades da nossa cidade, no sentido de medidas para mitigar a crise social, a crise econômica e a crise sanitária. E ainda estamos enfrentando, haja visto o último exemplo aí dos últimos finais de semana que aconteceu no Rosa, aquela superpopulação e que não houve um controle nenhum
por parte do governo e por parte das autoridades de segurança e de saúde. Então, isso é lamentável. Nosso posicionamento é pelo isolamento social, sim, e que haja uma discussão muito clara com os empresários, que haja uma discussão muito clara com a rede hoteleira, no sentido de que, bom, é momento de preservar a vida. As pessoas precisam viver, viver com saúde, viver com tranquilidade. As pessoas precisam de trabalho, as pessoas precisam comer. Então, nós temos que ter um olhar sobre esse novo momento que nós estamos vivendo no nosso país e na nossa cidade. Não dá para virar um motivo de festa, um motivo de confraternização num momento em que o mundo todo está voltando ao isolamento social, voltando a medidas de contenção da pandemia. Perfeito. O nosso próximo tópico é tão importante quanto o saneamento. Está interligado à saúde, né? Afinal de contas, o saneamento, muitas vezes, a falta dele provoca aí doenças, né? E, enfim. Tânia, para o saneamento, que até é um ponto que não se avançou muito, né? Era uma das propostas da administração anterior, houve tentativa, mas não se avançou tanto quanto o prefeito desejava. Quais são as propostas, como vocês pretendem implementar aí um melhor saneamento aí nas residências dos imbitubenses? Então, Kleber, assim, ó, a gente tem assim, alguns dados estatísticos, mas um bem simples, assim, que costuma-se dizer que para cada real investido no saneamento, se economiza R$4 com a saúde da população. E isso é muito importante, muito caro. Caro para nós. Porque a defesa da saúde é a defesa da vida. O saneamento básico, ele precisa ser repensado na nossa cidade sobre a lógica de um plano municipal de saneamento, né? Que priorize e que invista pesado, sim, com parcerias, se forem necessárias, com a União, com parcerias com o Estado, com parcerias com a iniciativa privada, mas que a gente consiga garantir saneamento básico para toda a cidade de Imbituba. Isso não aconteceu nos últimos 4 anos, a verdade tem que ser dita e assumida, e é preciso, sim, dialogar com as comunidades e para cada realidade nós possamos definir um plano de saneamento local, mas que possa-se finalmente retomar essa discussão, que se tem um plano de saneamento, que se tem um plano diretor respeitado, que os conselhos sejam respeitados, os conselhos públicos, todos aqueles que são voltados para a questão do saneamento, do crescimento da cidade, que sejam respeitados e que haja uma discussão muito aberta, muito franca, que a população consiga compreender a necessidade do saneamento, consiga se envolver nesse processo com projetos socioambientais, onde a gente possa orientar a população da necessidade do lixo reciclado, da necessidade da ligação nas redes, da criação de redes, de estações ou mini-estações ou estações maiores de tratamento, mas que a população conheça e saiba como vai se interligar e como vai proteger o país, como vai proteger a nossa cidade, que é muito maravilhosa e muito bonita. Tem uma natureza bela, mas nós não podemos deixar Imbituba se transformar numa cidade de pedra. Ela tem que ser uma cidade viva, de pessoas, de natureza, maravilhosa como ela é e que garanta o futuro das gerações. Então, o saneamento básico ele tem que ser uma prioridade, como prevenção da saúde, da vida física da nossa cidade, como prevenção da vida como um todo na nossa cidade. Então, construção, sim, de um plano municipal de saneamento que viabilize em todos os bairros, conforme a realidade de cada bairro, a garantia do saneamento básico. Isso é uma das prioridades, tem que ser pensado assim, porque aí se pensa em saúde, se pensa em qualidade de vida, se pensa numa cidade educadora, uma cidade voltada para o bem-estar e para a cidadania de cada um e cada uma. Tânia, nosso próximo tópico, educação. Aí um tema que, né, teoricamente, a senhora professora, o seu vice João Silveira, o professor também. Então, quais são as propostas? Imagino que tenham propostas diferenciadas, né, para a educação. Quais seriam as propostas aí do PT, do Partido dos Trabalhadores, para essa eleição? Bom, primeiramente dizer a todos os profissionais da educação, nosso compromisso é garantir, sim, o piso salarial do magistério.
certo? Isso foi uma luta e foi uma construção quando Haddad foi ministro da Educação. Então, isso para nós é muito rico, muito importante e nós defendemos e vamos manter. Um outro tema que nós achamos extremamente importante é que o nosso plano e o plano de carreira aqui do magistério, ele seja aprimorado, atualizado. E também nós entendemos que Imbituba pode ser a cidade educadora. E aí, aonde é que entram aí os educadores, onde é que entra aí a comunidade toda? Nós pretendemos fazer mais uma conferência municipal da educação, onde nós possamos estabelecer um novo plano municipal de educação, baseado na nova realidade que nós temos hoje, que é essa realidade com crise sanitária, que é essa realidade com crise econômica, que é essa realidade com crise social. Agora, a escola como um todo, no nosso entendimento e com a visão que nós temos, que o governo tem que ser participativo, integrado com a comunidade, nós queremos construir a cidade educadora a partir da escola sem muros. Não do ponto de vista físico, eu falo da escola sem muros, a escola que vai receber a todo cidadão e toda cidadã. Numa conferência da educação, nós vamos convidar os pais, os alunos, os funcionários da escola e a comunidade escolar. Porque nós podemos construir muitas alternativas dentro da escola e adequar muitos projetos que possam garantir o aluno o dia inteiro na escola, certo? Portanto, o ensino integral é uma meta nossa também, porque nós podemos ter aulas durante o dia inteiro e nós podemos fazer isso junto com as nossas comunidades, que já temos comunidades históricas de Imbituba, por exemplo, a Corte, que pode perfeitamente trabalhar com a sua comunidade, com a escola e garantir ensino e a compreensão dos alunos por essa história e essa tradição que Imbituba tem. E vários outros aspectos em toda a cidade que a gente pode trabalhar conjuntamente e qualificar o ensino, a partir do momento que haja uma integração. Então, a questão da educação, a questão do cuidar da cidade, ele vai perpassar por todas as secretarias, por todos os aspectos. E a educação, ela é um dos aspectos mais importantes da formação da cidadania. E para isso ela também vai ter que perpassar por todas as secretarias para que a cidadania se construa coletivamente, através da participação popular, através da participação dos conselhos, eu vou repetir isso em todas as falas, através do orçamento participativo. Né? Através de todas as discussões que envolvam um plano municipal de educação que trate geração de trabalho e renda, a permanência dos alunos dos secundaristas na escola, que hoje não permanecem, porque hoje não tem uma meta ou não tem uma direção para os nossos alunos. Eles saem e vão para o mercado de trabalho e dificilmente têm ascensão aí a nível superior. E nós precisamos construir uma nova lógica, uma lógica em que a gente consiga profissionalizar, trazer parcerias para também capacitar professores para eles terem ascensão na carreira, mas que a gente também possa oferecer cursinhos para que os alunos possam fazer Enem e nós podemos também fazer parcerias com a Universidade Federal, com o Instituto Federal de Educação. É preciso trazer escola técnica para Imbituba e isso não é que o município tenha dinheiro, tenha condições de fazer isso, é vontade política, é movimento político, é articulação com todos os entes para que a gente consiga trazer isso, que a gente possa também agregar o porto como um elemento estruturante dessas propostas para nós, a nossa cidade, né? No sentido de, por exemplo, trazer ensino profissionalizante, né? No sentido de garantir cursos e capacitação para jovens, para adultos, para os professores. Enfim, a educação para nós é rica e ela é muito mais abrangente e muito mais poderosa do que está sendo até hoje na nossa cidade. Certo. Na questão da infraestrutura e do urbanismo da cidade, né? Aí a gente, dentro desse tema, a gente pode ter aí o plano diretor, né? Se você pensa em alterá-lo ou não, se acha que está, né, dentro do que vocês pensam para a cidade, e obras de mobilidade e de acessibilidade, né? Vocês também têm isso no seu plano de governo? Sim.
Assim, ó, primeiro que o plano de governo de Imbituba é um dos melhores planos de governo que a gente tem aqui na região e no estado, certo? Então ele... O plano diretor. O plano diretor de Imbituba é um dos melhores planos que nós temos. Ele precisa ser respeitado. Essa é uma questão. Ele precisa ser valorizado, respeitado e, para isso, vou repetir, os conselhos municipais são peças extremamente importantes. Por quê? Porque os conselhos vão discutir as políticas na nossa cidade, de crescimento, de desenvolvimento, de urbanismo, certo? O plano diretor, ele aponta esses caminhos e ele prevê um crescimento sustentável para Imbituba. E é preciso que, portanto, tudo aquilo que o município for fazer, ele faça à luz da vontade da população, através dos conselhos, através das comunidades e, sobretudo, através do legislativo, que tem um papel preponderante de fiscalização e é o representante máximo do cidadão e da cidadã. Então, a Câmara de Vereadores, ela não pode servir como um agente simplesmente de troca de favores com o Executivo, troca de cargos com o Executivo. A Câmara de Vereadores tem que ser a vez e a voz de todo cidadão e cidadã. E para isso tem o plano diretor, para isso tem os conselhos todos para serem discutidos, para isso tem o desenvolvimento urbano que pode ser discutido através do plano diretor. Por exemplo, nós temos que garantir um parque municipal central que garanta todo o entorno do rio Pais Leme, que garanta o Morro da Antena, que garanta a Lagoa... Garanta, quando eu digo, é preserve, valorize a Lagoa da Bomba, certo? É, restaure onde for precisar, revitalizar onde for necessário, garantir caminhos de turismo pela nossa cidade que possibilitem também geração de trabalho e renda. Né? É possível, é sim, se a gente tiver essa lógica. Nós não queremos que essas regiões, essas áreas todas que se tem aqui sejam simplesmente superabitadas descontroladamente. Nós queremos que a Imbituba continue com todo esse seu potencial de natureza maravilhoso e de qualidade de vida que ainda tem. Então, nós queremos preservar isso para as próximas gerações. É possível, nós temos certeza, nosso compromisso é com isso. Aproveitando o gancho, você fala em proteção, preservação, né? Vocês têm também alguma ideia para que haja uma proteção maior aos bens culturais e também às áreas de preservação? Porque Imbituba vem sendo alvo, né, de uma grande investida da especulação imobiliária, por ser um lugar abençoado, né, com tantas sim. belezas naturais. Sim, sim. Então, vocês também têm assim, um posicionamento quanto a isso? Vocês vão ser... Sim. flexibilizar essas leis ou mantê-las ou até torná-las mais restritivas? Eu penso que nós temos aqui a APA da Baleia Franca, tem que ser extremamente respeitada e preservada. Nós temos que investir em mecanismos de fiscalização, de controle, para que não hajam abusos. Eu penso que nós temos que criar, por exemplo, o Parque dos Areais da Ribanceira até a Praia da Barra, que corre forte risco, né, de ser invadido pela especulação imobiliária descontrolada. E isso precisa ter controle social, isso precisa ter controle do governo e precisa transformar em parque essas áreas para que não haja mais possibilidade. Né? Então, nós entendemos sim que precisam tomar medidas. Por quê? Imbituba é uma cidade que ela é acolhedora por si e pela natureza que ela tem. E porque ela apresenta uma qualidade de vida maravilhosa. Então, nós podemos atrair tecnologia de ponta para a nossa cidade. Nós podemos atrair empresas, indústrias para a nossa cidade, desde que não poluam. Por isso, todos esses mecanismos aí de preservação, eles precisam ser respeitados e isso precisa ser construído conjuntamente com a população. Vou repetir, os conselhos, a população como um todo, através do orçamento participativo, ter essa compreensão e juntos cuidarem da cidade. Nós podemos fazer juntos, cuidar da cidade. Volto lá.
a Imbituba Cidade Educadora. Educadora para preservação ambiental, educadora para garantir os caminhos turísticos, educadora para garantir geração de trabalho e renda nestas áreas, né? Educadora para garantir qualidade de vida e vida em abundância e preservação da cidade tão bonita que é a Imbituba. Sem deixar de manter... Eu só não falei, Kleber, desculpa, fica tu perguntou sobre mobilidade urbana e sobre... acessibilidade. Acessibilidade. Sim, nós entendemos que a cidade... Eu pergunto para um cidadão e cidadã, se andar no centro, andar no centro de Imbituba é bem tranquilo para um cidadão que não tenha nenhum tipo de deficiência? Agora vamos pensar na lógica de quem é um dever. Um deficiente visual. Esse cidadão, para andar nas ruas de Imbituba, ele tem um livre acesso? Ele pode andar tranquilo como nós? O cidadão cadeirante, ele tem um acesso tranquilo? Não. Então, nós vamos ter que repensar a cidade sob essa lógica. Cidade ser modernizada para ter acesso e dar acesso e dar mobilidade a todo cidadão e cidadã. Por exemplo, se uma pessoa com deficiência chegar na prefeitura e tiver que entrar na prefeitura e buscar alguma informação, nós temos informativos em braille para que eles possam acessar um deficiente visual, por exemplo, um cadeirante. Os nossos prédios, o acesso dos nossos prédios, a cidade está educada, as pessoas... são e constroem as obras pensando nesse aspecto? Nós temos que discutir isso e nós vamos pautar, sim, todos os aspectos de acessibilidade e de mobilidade urbana para as pessoas com deficiência, para as pessoas da terceira idade, as pessoas idosas, né? Porque isso também nos importa, e a cidade volta, e construída conjuntamente, ela volta a ser a cidade educadora. Né? Então, é necessário, sim, muitas medidas. Por exemplo, vou perguntar uma outra coisa aqui, já, né? Um cidadão cadeirante que quer ter acesso às nossas praias, qual a acessibilidade que eles têm? Eles têm que ser carregados no colo para até chegar na beira da praia, e depois, para ele poder entrar no mar. Então, são diferenças que a gente vai ter que diminuir. A gente precisa diminuir essas diferenças, a gente precisa fazer com que mais e mais pessoas tenham acesso a tudo aquilo de maravilhoso que Imbituba oferece. Então, mobilidade urbana e a acessibilidade, ela vai ser repensada totalmente na questão da construção urbanística da nossa cidade. Perfeito. Sem deixar de manter os limites, qual é o plano, né, no plano de governo de vocês, para atração de investidores, né? Investimentos sustentáveis na cidade, que gerem empregos, que aqueça o comércio também? Então, nós estamos vivendo, é preciso que a gente tenha bem claro que nós estamos vivendo uma nova era, né, no mundo. Após o Covid aí... Pô, a gente não sabia fazer uma reunião virtual, hoje a gente faz reunião de família e festa de família virtual, né? Então, a gente, nós temos no nosso plano de governo a proposta, assim, valorizar todo tipo de investimento sustentável, não poluente na nossa cidade. E para isso, Imbituba tem área territorial bem boa para isso. Pode ser, sim, receber vários investimentos, mas também nós podemos receber a tecnologia de ponta. Nós entendemos que a internet ainda na nossa cidade ainda não está de boa qualidade. Tem que ser qualificada e melhorada. Então, para isso, a gente defende que, e a gente se propõe a construir esses espaços, que sejam três espaços, um na região norte, outro na região sul, outro no central, com uma internet de alta qualidade, para que a gente possa receber vários investidores que possam trabalhar online e oferecer empregos online. Porque a Imbituba, ela proporciona isso. A pessoa vem para cá, tem qualidade de vida, tem natureza maravilhosa, tem um mar maravilhoso, e a pessoa vem para cá, pode investir com tecnologia de ponta, pode não poluindo, e pode garantir emprego com
3 pontos estratégicos de internet, pontos virtuais que possam acolher com estrutura onde o município ofereça e as empresas venham com o seu trabalho, se instalem ali promovam trabalho e renda para a nossa população, para os nossos jovens, né? Então, isso é um dos aspectos. Outro aspecto que a gente julga muito importante pelo fato que no segundo grau aqui, os alunos do ensino médio, eles normalmente não... Nós iniciamos com 25 mil alunos no ensino inicial e depois no ensino médio baixa para 1.500. E não tem oportunidade, então nós temos que apresentar e fazer parcerias, como eu já disse, com as universidades, para que, e aí entra de novo o Porto, que tem qualidade, que arrecada muito para o nosso município, e que todos esses lucros eles têm que ser voltados para a capacitação de jovens, para que eles fiquem na nossa cidade, para que eles se capacitem no turismo, para que eles se capacitem para o comércio, voltados para o turismo, para que eles se capacitem também para a questão ambiental, voltado para o turismo e para a preservação. Só que isso, óbvio, o município vai fazer sozinho? Não, o município tem que fazer com parcerias e promover as possibilidades e as viabilidades para isso acontecer. Agora, para isso acontecer, vai buscar todas as parcerias necessárias, mas tem que apresentar alternativa para a nossa cidade. Nossa cidade não pode mais ser uma cidade que vem as pessoas de fora apenas investem ao seu bel prazer sem dar um retorno. Portanto, é possível sim, é possível nós investirmos em capacitação, nós investirmos em atração de empresas e oferecer tudo que Imbituba possa oferecer e garantir qualidade de geração de trabalho e renda e qualidade de vida. Você falou do Porto de Imbituba. Em relação ao porto e esse aproveitamento de todo esse trade portuário, também vocês têm planos para o condomínio industrial de Imbituba, aquela parte que vai na BR-101, e também para tentar um reaproveitamento melhor da área da ZPE, que nunca funcionou, a zona de processamento e exportação? Essa nunca... Porque depois que foi criada a ZPE, logo veio a globalização e aí houve todo um problema de conseguir fazer com que essa zona de exportação se bancasse. Então é preciso sim, é preciso valorizar esse distrito industrial, ele pode ser ampliado, ele está numa área que é uma área destinada para essa finalidade, desde que preservadas todas as questões de saneamento, preservadas todas as questões da sustentabilidade, sim, nós queremos e vamos receber todas as empresas que aqui e vamos buscar investidores para Imbituba. Imbituba precisa disso, certo? O Porto, por exemplo, é uma... porque a ZPE, eu acho que hoje nós é uma nova realidade. Entendeu? É uma nova realidade. Nós temos que, sim, atrair investidores para Imbituba, ofertando espaço, ofertando aquilo que for necessário, desde que garanta um tempo instalação na nossa cidade, que garanta uma garantia de um número de empregos, mas que garanta também, como já falei, a questão da sustentabilidade. O Porto, por exemplo, eu acho que hoje o Porto, que é hoje um grande elemento de arrecadação do nosso município, ele não é aproveitado como poderia ser. O município tem que construir objetivamente projetos onde o Porto seja parceiro naquilo que lucra. Então, nós defendemos uma clínica geriátrica. Vamos discutir isso com o Porto. Vamos fazer a parceria em que se divida os gastos. Nós queremos trazer ensino profissionalizante, nós queremos fazer cursos que proporcionem aos nossos alunos fazer o Enem. Tudo isso com a iniciativa privada, nós podemos construir parcerias extremamente produtivas para a nossa cidade. Desde que haja um diálogo aberto, um diálogo transparente com as empresas, não um diálogo de troca nem de troco, um diálogo de projetos, troca de projetos e de parcerias, não de trocas e de trocos. Disso a nossa cidade já está bem cheia, nós queremos modificar isso.
E na questão do turismo, o que é que você pensa de medidas que vocês pensam em tomar para que tenha uma melhora na questão do turismo, turismo de qualidade, turismo de qualidade, sustentável, ambiental, preservação do meio ambiente em Imbituba, preservação de tudo que nós temos de maravilhoso, né? É preciso que a gente, eu já tinha falado anterior, não é, tratar os caminhos que nós temos tão belos e tão maravilhosos e precisam ser todos retomados, tratados, porque ali já vai fomentar a geração de trabalho e renda, né? Desde a alimentação, desde a cultura tradicional que nós temos, desde os espaços maravilhosos que nós temos, por exemplo, o caminho que leva à Praia d'Água, o caminho do Rei, enfim, vários caminhos aí, eu já falei do Morro da Antena, enfim, vários locais que precisam ser revitalizados no sentido de que isso sirva, sim, de passo de como mostrar a nossa cidade, como mostrar que Imbituba é tão linda, mas como atrair turistas, mas turistas com um olhar cuidadoso pela cidade. Nós somos radicalmente contrários ao que está acontecendo ultimamente, por exemplo, no Rosa. Para aquela situação, nós achamos que tem que ser implantado em Imbituba a Balada Segura. Nós defendemos a Balada Segura, por quê? Como funcionaria a Balada Segura? A Balada Segura, como nós já temos lá no Rio Grande do Sul e em outros estados, é garantir que aí é um trabalho conjunto com a Polícia Militar, com todos os órgãos que possam nos contribuir, aí entra a sociedade, todas as entidades organizadas, entra aí todas as entidades que possam colaborar, entra aí assim, entra aí CDL. Representativas. Né? Óbvio que são representativas da indústria, são representativas do comércio, entra no sentido de fazer um controle do horário de atendimento e de fluxo de pessoas na noite. A garantia da lei do silêncio a partir de um determinado horário tem que ser preservado, tem que ser construído, obviamente, com os empresários. A garantia de que as pessoas não dirijam alcoolizadas, que menores não dirijam alcoolizadas e nem façam aglomerações em locais que não são devidos, em horas e momentos não devidos. Então, a Balada Segura, ela vai coibir todos esses desmandos que acontecem hoje, de bebedeira, de carro sem documentação, enfim, tudo que vem acontecendo hoje, se houver todo esse controle através da Balada Segura, que eles fazem no dia que tem Balada Segura, a polícia vai ali, vai passar, as pessoas vão ser vistoriadas, enfim, né, quem está alcoolizado não vai seguir. Isso é fundamental. Presença então, maior da segurança pública. Vamos dizer. É uma questão de segurança pública, mas infelizmente a segurança pública hoje, nós vamos ter que ter um plano municipal de segurança pública para garantir que quem vem para Imbituba e quem tem espaços de lazer em Imbituba e quem tem hotel, quem tem pousadas, possa exercer a sua plena função sem haver os desmandos que estão havendo. Então, nós acreditamos, sim, que a segurança pública vai ter que ser repensada do ponto de vista do turismo, da garantia do turismo de qualidade, um turismo ambiental, um turismo que nos garanta que as pessoas vêm para cá porque a Imbituba é bonita, não porque a Imbituba faz uma festa de rave. Mas a Imbituba é linda, é natureza, é roots. As pessoas dizem Imbituba é roots, é terra, né? É terra. Se ela é terra, se ela tem todo este perfil, é isso que nós queremos acentuar, certo? E não festa de rave, festa daqui e dali. Turismo qualificado, vamos dizer. É, um turismo qualificado, um turismo que valorize tudo que Imbituba tem de muito belo, que é a natureza. Uma das mais belas praias aqui de Santa Catarina, das mais belas praias de Santa Catarina estão em Imbituba. Né? E a gente tem que se agarrar de unhas e dentes para defender. Você falou na questão do lazer, né? Uhum. Por exemplo, que propostas que vocês teriam para dar opções de lazer, né? Não só para a juventude, mas para toda a família, enfim, incluindo aí então também propostas para a cultura e para o esporte, que muitas vezes também acabam gerando essas opções de lazer.
Olha só, Kleber, eu sou do tempo que eu vinha para Imbituba e participava de campeonatos de surf. E era muito bonito, assim, era lindo, era uma coisa muito criada, assim, muito, como é que eu vou te dizer, muito simples, né? Mas onde se valorizava todos os surfistas que se tinha aqui, se tem ainda hoje, né? E também o futebol em Imbituba tem, e me parece assim que há não há um vínculo muito grande. Está bem, vamos considerar que foi um ano de pandemia, então um ano atípico, muito, nada disso funcionou, mas eu acredito sim que vários tipos de campeonatos têm que ser reativados na cidade, não há dúvida disso, né? Nós também, voltando lá, a cidade educadora, nós temos que trabalhar gradativamente com parcerias para que todas as canchas e ginásios de esportes das nossas escolas sejam cobertos, para que junto com a população no bairro, a escola aberta, a escola sem muro, não muro físico, mas a escola sem barreiras, onde muitos campeonatos, onde muita cultura, onde o teatro pode exercer na escola, onde a aula de música pode existir na escola, a escola de tempo integral, né? Onde vários outros tipos de culturas podem ser existir na escola, e a gente oferecer oportunidade, sim, de lazer, oportunidade de teatro, oportunidade de música. Nós podemos criar o Música na Praça, por exemplo. Estou dando exemplos assim que eu já vivenciei. O Música na Praça valoriza os músicos da cidade, né? O Arte na Praça valoriza todos os artistas da nossa cidade, né? Isso oferece. E temos as festas tradicionais, o Boi de Mamão, né, que a gente pode incentivar. Temos as festas religiosas, a Festa do Divino, que é uma característica da cidade açoriana, como Imbituba, né, que a gente tem que potencializar e estar junto, o governo tem que estar junto, nosso compromisso é de estar junto. Nosso compromisso é de estar junto e estar construindo conjuntamente e incentivando financeiramente onde for possível, logisticamente onde não for possível financeiramente, certo? Tem propostas para uma reforma do ginásio de esportes, um novo ginásio de esportes para Imbituba, e de um centro de eventos também, que é uma coisa que se fala bastante, que falta. Um centro de eventos é uma coisa bem importante, se fala muito. Ginásio de esportes, eu acho que ele tem que ser restaurado, melhorado, né? E um centro de eventos é fundamental. Por quê? Porque toda vez que nós temos um grande evento, digamos assim, uma festa do camarão, o município tem que alocar toda a estrutura. E é um custo elevadíssimo. A gente sabe que para colocar lonas, toda a infraestrutura é muito caro. A partir do momento que a gente puder construir um centro de eventos, e esse também haverá de ser sempre com parcerias, né, porque é preciso que se faça uma coisa com qualidade, mas que se tenha para todo tipo de evento. Por exemplo, vamos fazer uma conferência da cultura. Nós temos que ter um centro de eventos para acolher toda a comunidade, né? Vamos fazer festa do camarão. É um compromisso nosso. A festa do camarão, nossa administração, vai ter camarão. Que é uma defesa que nós fazemos. A festa do camarão tem que ter camarão. Então, tem que ter uma feira de camarão. Entendeu? Na festa do camarão. A gente sabe que esse tema das feiras é um pouco mais delicado para os pescadores e tudo mais. A gente sabe que a infraestrutura necessária e o despojamento deles no sentido de participar é mais complicado, mas para a festa especificamente, a gente tem que ter uma estrutura nossa, porque a festa ela não é só de Imbituba, ela é da região. Regional. A festa é da região e a gente pode fazer outras festas para toda a região, que vai também atrair pessoas, turistas e, por que não dizer, empresas. Por que não dizer empresas, a partir do momento que tu te abre, né, para a questão também do lazer, para a questão dos esportes, para a questão de um espaço que proporciona na região essa possibilidade. Tânia, estamos nos encaminhando ao final da entrevista. Eu vou fazer uma pergunta aqui, tentar englobar os três pontos, porque eu acho que eles estão interligados. Tá? São pontos delicados, pontos que estão em voga aí ultimamente, né? No Brasil, enfim, em Imbituba e Garopaba. Para
como é que a sua administração pretende lidar com o combate à corrupção, né? Também a questão dos cargos comissionados, né? Se vai acabar diminuindo, se tem essa ideia mesmo, valorização do servidor concursado. E então, né, o combate à corrupção, os cargos comissionados e também governança. Como é que, caso você vença o pleito no dia 15 de novembro, como é que você pensa em lidar, né, para ter a governança, ter a maioria na Câmara, já que muitas vezes isso se torna um grande problema para um gestor, né? Sim. Primeiro de tudo, transparência e um diálogo muito franco, muito aberto com todos os setores da nossa sociedade. Todas as medidas que hoje nós temos de transparência na nossa cidade, nós ainda achamos que tem que ser melhoradas. Um cidadão consegue entrar no portal Transparência e todo cidadão lá do interior do bairro, ele consegue acessar e ver tudo como está acontecendo na prefeitura de Imbituba. Nós temos que aprimorar. E hoje, com todos os meios digitais que estão aí, não só o acesso aos serviços, mas também o acesso à prestação de contas, eles têm que estar muito mais facilitado para as pessoas. Isso é uma coisa. A outra questão, que é a nossa relação, nós somos um partido, nós somos uma chapa pura, certo? E se nós tivéssemos uma política de alianças, de qualquer feita, a composição do governo, nós vamos priorizar competência, capacidade e respeito ao bem público. Isso para nós é extremamente sério e relevante. Nós consideramos os funcionários públicos extremamente importantes. Nós não pretendemos reduzir investimentos com os funcionários públicos, porque se os funcionários públicos forem bem atendidos, eles vão prestar um ótimo serviço para a comunidade. E essa é a nossa obrigação, devolver o nosso trabalho, um bom trabalho para a comunidade. Então, o funcionário público, ele tem que ser bem respeitado. Se nós vamos diminuir, talvez a gente diminua, talvez não tenha necessidade de tantos CCs, mas teremos CCs sim. Não vamos dizer aqui, vamos acabar com todos os CCs. Não. Quem diz isso não está faltando com a verdade com a população. Primeiro, qualquer atividade de iniciativa privada, existem os gerentes, existem os coordenadores que ganham salário melhor para gerir a empresa. No poder público, não é diferente, certo? Nós teremos sim pessoas para dirigir, pessoas para coordenar, mas que a qualificação e a competência, elas vão estar fazendo parte do currículo. E o comprometimento sobre tudo, né? Com a lisura em relação ao dinheiro público. Nós queremos e trataremos disso com muita relevância. É preciso, sim, cuidar para que não... A gente vai conseguir acabar com a corrupção? Acho que não. Dizer vamos acabar com a corrupção seria uma falácia. Nós não vamos dizer isso. Né? Agora, tomar as medidas para evitar, né? E se tiver que cortar na própria carne, nós vamos cortar. Né? Porque quando tem na fala popular dizem assim, onde há fumaça, há fogo, certo? Então, quando um prefeito ouve, ou uma prefeita ouve, olha, está acontecendo tal coisa, dá uma olhadinha lá. Os olhos do prefeito são os da prefeita, são os olhos da população. Então, tem que olhar, tem que ver o que está acontecendo e tem que coibir e não deixar que isso aconteça. Vou repetir, não seremos um partido de trocas e trocos. Portanto, não haverá privilégios para grupo A ou para grupo B, certo? Para isso, se tiver que mudar as regras todas, por exemplo, na SEDURB, e todo o mecanismo de funcionamento, para que haja transparência, para que todos tenham acesso aos bens que a SEDURB oferece, nós vamos modificar sim, se houver necessidade. Né? Mas não vamos estabelecer um governo de troco, de troca e de troco. Né? E vamos exercer aí a governabilidade, um papel muito sério que tem o Legislativo. Eu fui vereadora por 4 mandatos. Então, o papel do vereador é, sobretudo, fiscalizar o Legislativo.
Então, se o governo estabelece um trabalho de respeito com o legislativo, né, onde todas as pautas sejam discutidas com o legislativo e com as instâncias que assessoram o legislativo, com os conselhos, com as auditorias públicas, né, se o governo é feito dessa maneira, o vereador vai exercer o seu papel preponderante de fiscalizador. Assim sendo, se ele vai exercer o seu papel preponderante de fiscalizador, ele vai poder acompanhar o governo por inteiro. E ele, portanto, vai devolver para a comunidade isso em serviço e em transparência, através das sessões da Câmara, através das reuniões plenárias, através das reuniões dos conselhos, ouvindo, né? O governo, nos dias de hoje, precisa ser ouvido. Ouvido de ouvir. O governo tem que ouvir a população. Então, a garantia de governabilidade para nós vai passar, sim, por uma relação extremamente respeitosa, aberta e transparente com o legislativo. Isso para nós é fundamental. Sem troca de favores. Sem troca de favores, porque se a partir do momento que trocamos favores... É, alguém nós vamos deixar de fora, e nós vamos deixar de fora quem está lá no bairro. A gente vai deixar de fora a comunidade, né? Que ouviu, que esperou durante todo esse tempo de campanha ou propostas, e aí tu vai trocar. Não, fulano, eu te dou um cargo, tu aprova o meu projeto. Não. Todo projeto ele tem que ser bem transparente, apresentado para todas as instâncias, e a Câmara vai exercer o seu papel de votar, de analisar, de modificar onde for necessário modificar. Para isso temos a lei orçamentária, para isso temos plano diretor, para isso temos o plurianual, que vai pensar o governo nos 4 anos. Né? Tem todas as peças que o vereador pode perfeitamente fiscalizar, acompanhar e devolver para a cidade em serviço e informação. Né? Isso é líquido e certo. Assim, né? Então, a governabilidade se constrói conjuntamente com a participação popular e com a participação cidadã do legislativo. Candidata, se teve, se faltou de repente algum ponto, né, algum aspecto da gestão que eu não tenha perguntado, como... esses que eu perguntei, você vai ter agora 5 minutos para que dê aquele recado final, olhar no olho, né, vamos dizer, pelas lentes do portal A Hora da População e dizer, né, por que você acredita que a senhora e o seu vice, o João Silveira, o Janga, né, professor Janga. São as melhores opções para os imbitubenses aí para comandar o município nos próximos 4 anos, tá? Uns 5 minutos, fique à vontade, né, para considerações finais. Então, nós escolhemos... O tema cuidar de Imbituba, né? E o cuidar de Imbituba, ele, como eu já disse, ele perpassa por todas as secretarias, por todos os temas importantes, relevantes para a cidade de Imbituba. Nós queremos cuidar das pessoas tratando muito bem a educação. Nós queremos cuidar das pessoas tratando muito bem a saúde. Nós queremos cuidar das pessoas tratando muito bem o meio ambiente. E para isso nós nos propomos a um governo participativo. E como é esse governo participativo? Nós pretendemos implantar, de fato, o orçamento participativo em Imbituba. Ele não será uma consulta. O cidadão vai participar no seu bairro de uma discussão onde ele vai apresentar as suas propostas e o cidadão saberá quanto de investimento o município terá para cada região da nossa cidade. Conforme o índice de participação, o cidadão vai ter um valor a mais ou um valor a menos. É óbvio que num orçamento nós temos os investimentos que já são os gastos fixos, os investimentos fixos, né? Os investimentos em educação, os investimentos em saúde, os investimentos na infraestrutura, nos bens e serviços, todos esses não se mexem no orçamento. Aonde é que se proporciona para a população a possibilidade de ela discutir lá no seu bairro o que ela quer e precisa? É através dos investimentos, do recurso que será destinado aos investimentos. Bom, Imbituba terá tanto para novos investimentos.
E aí, conforme critérios já previamente deliberados, a população poderá participar, votar, eleger delegados e depois eleger os seus conselheiros por região e, por último, estes, em conjunto com a prefeitura, né, vai construir o plano de investimentos do município, que será o plano de investimento do ano seguinte. Então, não haverá nenhuma possibilidade do cidadão dizer assim, ah, aquela obra foi superfaturada. Não, não há possibilidade. Porque encerradas as etapas, as primeiras etapas do orçamento participativo, o cidadão vai poder saber, ó, para a nossa rua vem tanto e vão asfaltar de tal a tal. Olha, para nossa rua vem tanto e nós vamos fazer o esgoto aqui. Não, para nossa rua, nós aqui para o nosso bairro a gente discutiu que tem que ampliar a creche, que aliás eu esqueci de dizer, não, uma luta nossa é que a creche seja em tempo integral, tá? Porque os trabalhadores, as mães trabalham o dia inteiro, os pais trabalham o dia inteiro e queremos implantar também o sistema de creche noturna, porque tem muitos trabalhadores e trabalhadoras que trabalham à noite ou muitas vezes não podem trabalhar porque não tem onde deixar os seus filhos. Então, o cidadão ele vai poder sim definir, mesmo que o recurso não seja muito, mas ele vai poder definir o que, que ele acha melhor. Ah, nós queremos ampliar uma sala na creche. Ah, nós queremos ampliar uma sala na escola aqui. Ah, o posto de saúde não está legal, nós achamos que tem que construir um outro espaço. Isso, através do orçamento participativo, é possível. Depois que tudo estiver discutido pela população, vai para um plano de investimentos escrito, onde cada um vai acompanhar a obra, o processo licitatório, onde o cidadão vai lá dentro acompanhar o processo licitatório, vai acompanhar a obra, o valor investido, o tempo da obra e o material investido. Isso é a transparência que a gente considera e que é plenamente... Eu já vivenciei isso, eu falo isso assim de experiência própria que nós tivemos na nossa cidade, a cidade cresceu imensamente, a autoestima da cidade foi incrível. As pessoas se sentiram respeitadas, valorizadas. Então, para nós, a participação popular, através do orçamento participativo, né, através desses mecanismos todos, ela é riquíssima. Cuidar da cidade, transformar Imbituba na cidade educadora é possível. Por isso, nós te convocamos a votar no 13, votar no Partido dos Trabalhadores. Eu sou Tânia Ferreira, meu vice é o professor Janga, e nós temos uma bela nominata de candidatos e candidatas a vereador e vereadora, que também é importante para fazer o debate político com a cidade e fazer o debate político dentro da Câmara de Vereadores. Então, quero agradecer mais uma vez esse espaço tão importante. Nós é que agradecemos a sua presença aqui. Acho que é importante esse diálogo, né, com o eleitor, nessa, faltando aí duas, três semanas, né, para a eleição. Então, mais uma vez, muito obrigado. Nós conversamos com a candidata Tânia Ferreira, do Partido dos Trabalhadores. E amanhã, nesse mesmo horário, às 20 horas, né, na terça-feira, estaremos aqui com a candidata também, professora Michela Freitas, do PSDB. Uma boa noite a todos e até amanhã.